a love from above. Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Alguém aqui? Ninguém? Opa! Cuidado aí, galera. Oxi. Oxi. Nossa, errei pouco, velho. Errei pouco. Tiro certinho, pô. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu! Sai! Sai. Calma, calma. Deixa eu respirar. Calma. Nossa, que doença, velho. Que... Nossa, gênio, pô, gênio. Não. Pode nem falar de um cara desse, não. Vai que é doença, velho. Negócio passa. Toma! Toma! Seu pedacinho de cocô, mano. Tomou um tomahawk. Quer parar de novo? Vai tomar outro. Não é possível. Não é possível. Vou ter que tacar outro tomahawk lá, velho. Calma, segura. Cadê o tomahawk? Não posso usar de novo, não? Porra, velho. Nasci. Spawnei de novo e não posso usar o tomahawk, velho. Sacanagem isso. Sacanagem isso aqui, velho. Isso é pra controlar o quê? O spam de tomahawk? Porque muita gente usa tomahawk, né? De certo. Ixi, direto. Alto tomahawk. As ideias dos caras. Não, não, não. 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 Ó, para de errar. Vamos parar de errar. Vamos acertar os caras. Morreu todo mundo aqui? Não, acho que não, hein? Ei, teammate, quase que eu morri por sua causa, hein? Quase. Agora eu morri por minha causa mesmo. Porque deu merda. Porque deu merdinha. Nossa, não é possível, velho. Ah, meu Deus do céu. Ninguém anda, não? Como é que faz? Como é que faz? Por que que só tem... Nada, não. Deixa quieto. Deixa quieto. Tá tranquilo. Tá favorável. Eu quero um clipe em cima desses caras, velho. Mas, infelizmente, minha habilidade aqui tá... Tá escassa hoje. Hoje eu não tô naqueles dias bons, assim, que você, sabe? Destrói os malucos. Nossa, o teammate mandou ver nos kills trick aí, hein? Caramba, velho, ó. Isso não era pra ter sido hitmark, mas beleza. Isso tinha 0% de hitmark. Nossa senhora. Meu amigo tá explodindo tudo, cara. Toma. Toma. Não campera na janela. Você não sai... Mano. Meu amigo, meu amigo. Tacar um tomahawk de novo nos camper. Nossa, é muito bom acertar tomahawk em camper, velho. Melhor coisa que tem. Se acertar um tomahawk num cara camperando. Nossa, é uma delícia, cara. Ixi, errei. Toma! Você não gosta de uma camperagemzinha, seu safado? Ó o outro merdinha lá em cima. Dá tiro aí, teammate. Boa. Boa. Vamos dar uma riladinha aqui, porque eu tô sem vids. Toma! Toma! Ó, eu achando que tava com o negócio do especialista, tava com o tomahawk. Mais um, mais um. Mais um, mais um, mais um. Vem mais um, vem mais um. Tem ninguém nessa bosta! Só tem camper! Merda, mano. O cara tá de LMG termal ainda. Eu vou ter que subir lá com minha faquinha, velho. Passar a faca na bunda dele. Não é possível. Não é possível. Nossa senhora. Quase que eu fechei um quadzinho ali, mas não deu. Não deu o quadzinho. Vai ter um monte de cara aqui, ó. É, isso aí. Tem ninguém te vendo aí, não, pô. Nossa, olha aí. Mano.
É por isso que especialista é coisa de retardado. Me fala se esse cara merecia uma kill. O cara tá matando os outros através da parede, velho. Olha as ideias. Olha as ideias dos caras. Vamos chamar o... o estripador aqui. Não deu certo, velho. Não deu certo, velho. Morri pro camper. Não acredito. É. Pode vir. Pode vir. Cadê? Mano, o que que tá rolando aqui? What the hell, véi? Nossa, esse cara é mito demais, mano. Eu fiquei aqui, o cara... quantos anos será que o cara precisa de treino pra chegar nesse nível? Eu não sei, cara. Eu fico perdido quando eu vejo uns pró assim. Ai, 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 viu? Gente, como vocês já sabem, ou não, às vezes você não sabe ainda, hoje é o último dia de inscrições do curso de Sniper aqui no BO4, certo? Então se você quer aprender umas dicas aí, se você quer virar o bruxão aqui, o doidão, faz lá sua inscrição, você não vai se arrepender. O curso tá realmente muito bom, tá muito da hora. A galera tá elogiando pra caramba e tal. E é isso aí, mano. Aí, dessa vez, eu fiz diferente. Já falei isso várias vezes, mas eu tô gostando de reforçar isso, porque realmente é um ponto que eu acho interessante. Que é o seguinte, eu dividi o curso em duas partes. Então tem o avançado e tem o básico, entendeu? E aí se você tiver interessado em dicas mais da base assim mesmo, técnicas, essas paradas, você faz o básico, ou se não, se quer umas dicas mais diferenciadas, aí você faz o avançado, beleza? Mas de qualquer forma tá valendo bastante a pena, tá muito em conta aí, tá bem tranquilo. Ih, mentira, isso era pra ter sido um colátero. Isso aí era pra ter sido um colátero, certeza. Mas é isso aí, galera. Tô feliz demais de ter lançado esse curso. Tava na hora já de ter saído. Demorei muito pra lançar, tinha que ter lançado ele no início do ano. Mas não teve jeito, porque eu tava fazendo o outro. E é isso aí. Não sei quando que vai ter mais curso. Vamos ver aí. Se eu tiver alguma ideia da hora, eu até coloco em prática. E é isso aí. Tô conversando demais, já morri 4 vezes. Tô conversando demais. Vamos dar uma concentrada maior aqui. Porque senão o treino não vai dar certo. Não vai dar certo. Eu só quero ficar positivo. E não morrer de longe sem conseguir dar um tiro de sniper antes. Nossa, essa arma é forte, né, velho? Essa BR, meu Deus do céu. Ela é muito forte, cara. Ela é insana. Ô, galera, tipo assim... vocês não querem jogar mais que nem gente normal, não? Parar de ser tryhard um pouco? Eu não... véi, eu não tô conseguindo chegar perto dos caras, véi. E aí, de longe, eu tomo uma rajada. Puf, já era. Vou ter que dar umas camperadas aqui de leve também. Venha. Venha em mim, venha. Venha! Não, não é possível que eu errei isso aqui. Nossa, vai ter uma galera vindo. Vai ter galera até aqui, ó. Gente do céu. Vou tacar um tomahawk ali, será? Se matasse ia ser interessante, hein? Nossa, tem muito cara aqui, véi. Fudeu. Tentei fugir ali, mas não deu certo. Bom, consegui dar uma recuperadinha ali, né? Porque 1/6 tava feio, saca? Vamos ver se sai mais coisa aqui. Alguém, pelo amor de Deus, me dá uma arma. Nossa, tem muito cara por aqui, velho. E eu tô no meio. Eu tô no meio, exato meio do mapa. Oh, meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu, cara. Ô, louco, gente. Boa, boa, pronto, pronto. Tá ótimo. Bem, eu não sei o que acontece comigo, velho. Se o cara tiver parado, eu não acerto. É impressionante. Parou, aí eu erro tudo. Não sei que diabo é isso. Mano.
Ou tá difícil de achar sala boa nesse jogo, velho. Sério. Eu tô jogando tem um tempo já. Só tem ou é tryhard ou não acha sala e se joga contra gringo. Aí fica com um ping de 180, velho. Cadê os jogadores casual? Cadê os caras de boa? Não tem mais, mano. Tá difícil, viu? Complicado. Ô, esse aqui, na minha opinião, é um dos CODs mais difíceis que tem pra jogar de sniper, velho. Eu não sei porquê, é muito difícil. Você ser consistente, assim. Conseguir matar os caras e tal, pegar streak. Nossa, velho. É tenso. Toma! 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 Eu tô com meu facozitos aqui, mas eu nem sei se eu vou usar, velho. Será que eu consigo usar ele? Não, vou usar, velho. Foda-se. Vem aqui, seu bastinho. Esse cachorro nem é inimigo não, né? Yeah! Toma! Eu espero que ele não esteja correndo atrás de mim. Ele tá correndo atrás de mim. Não, cara. Eu tinha que ter dado a volta ali, ó. Ia ter pegado todo mundo por trás. Mas tava com medo da merda do cachorro me seguindo. Não consegui. Que isso, véi? Granadeira, né? Será que eu vou conseguir ficar... Ó, tô positivo. Tá ótimo. Nossa, olha o nível de tryhardeza do cara, véi. Meu Deus do céu. Credo. Credo, credo. Nossa, só vai. Só vai, teammate. Mete o louco aí. Nossa, eu odeio quando fica cara ali na janelinha, porque é difícil acertar. Olha aí. Não! Não estou positivo mais. Não estou positivo mais. Será que eu pego um clipezinho aqui? Véi. É, gente, é isso aí. Sai pra lá que esse arco e flecha. Ai, ai, ai. Gente, o que vocês estão achando do COD desse ano, hein? Do COD em geral. O que vocês estão achando? Comenta aí pra mim que eu tô curioso também. Tô curioso. Tô tentando ficar vivo aqui, mas tá complicado, viu? O trem tá feio, cara. Nossa, tá tenso. Ah, outra coisa. Quem for fazer o curso aí, depois comenta pra mim os resultados. Que eu acho da hora, eu acho importante. O que que aconteceu aqui, véi? Que é isso, véi? Que é isso, véi? Tomou balinha. Tomou balinha. Não, mentira. Gente do céu, que sala é essa, velho? Parece que eu tô na liga. Não tem condição. Que é isso, cara? Boa. Tem vagabundo lá em cima, tem um cara aqui também, ó. Acabou. Gente, é isso aí. Tamo junto demais. Faz sua inscrição lá. Primeiro link na descrição ou no comentário fixado. E é nóis, mano. Valeu. Falou. E fui.